Vamos lá, futuros suboficiais cadençados da Marinha do Brasil. Mais um vídeo aí em continuação à segunda unidade, unidade 02, de gestão de processo. Vamos falar sobre desenho e modelagem de processo. Bom, no vídeo anterior a gente falou da arquitetura de processo, árvore de processo, alinhamento estratégico e agora a gente vai abordar o índice 7 aí. Que lembrança, isso é para identificação aí na apostila, né? Para você se localizar com maior facilidade, ajudar na localização dentro da apostila. Sua apostila não tem páginas, mas a gente distribui isso aí por índices. Então, o índice 7 fala da identificação dos processos principais de apoio, principais e de apoio. Bom, quanto ao tipo, eles classificam em três. Seriam eles processos finalísticos, processos de apoio e, por último, os processos gerenciais. Não apareceu aí, mas eu vou puxar a tela um pouquinho para vocês verem. Então vamos lá. Diferença entre processo finalístico e processo de apoio e processo gerencial. Bom, o finalístico, eles são apoiados por outros processos internos. Aí, esses outros processos internos, já entra o processo de apoio. Porque o processo de apoio, ele produz resultados imperceptíveis para os clientes externos. Por quê? Porque ele funciona mais como suporte para os outros processos. E o processo gerencial, aí ele tem um processo aí, tem o propósito de medir, monitorar e controlar as atividades e planejar o futuro da OM. Aí, como é que a sua bibliografia, ela trata isso mais definido, né? Como está escrito lá na apostila. Então vamos lá. Processos finalísticos são aqueles que caracterizam a atuação da organização e são apoiados por outros processos internos. Resultam no produto ou serviço que é recebido por um cliente externo. São conhecidos também como processos primários e essenciais. Aí o finalístico, tá? Primários e essenciais. Normalmente, fluem por diversas áreas do OM e devem ser concebidos a partir da perspectiva e necessidade dos clientes externos, aquele que vai receber o final do processo. Processo de apoio, conhecido também como de suporte, como eu falei anteriormente, geralmente produzem resultados imperceptíveis para os clientes externos, mas são essenciais para a gestão efetiva da organização, porque viabilizam o funcionamento dos vários subsistemas da organização e garantem também o suporte adequado, principalmente aos processos finalísticos, que são os processos que a gente falou anterior, os processos que dependem, são apoiados por outros processos internos. E aqui a gente vê que o processo interno que apoia o processo finalístico é o processo de apoio. Ele pode também apoiar outros processos da organização militar. A principal diferença entre ele e o finalístico é que o processo de apoio entrega valor para outros processos e não para os clientes, como é o processo finalístico. Então, o processo finalístico ele acaba entregando o material, entregando o final, né, para os clientes, e o processo de apoio ele dá suporte ao finalístico. Aí vem o processo gerencial. Bom, que a sua bibliografia fala sobre o processo gerencial? Ela fala que são processos de informação e decisão necessárias para coordenar as atividades de apoio e os processos finalísticos. Ou seja, eles são o top, né? O que gerencia tudo. O nome já vem dizendo, gerencia. Então ele toma as principais decisões para a coordenação dessas atividades de apoio e os processos finalísticos. Tem o propósito de medir, monitorar, controlar as atividades e planejar também o futuro da OM. Planejamento de gestão, gestão dos processos e gestão do conhecimento são exemplos de processos gerenciais. Então, exemplos de processos gerenciais: planejamento de gestão, gestão dos processos e gestão do conhecimento. Eles não agregam valores ao cliente externo, mas existem para garantir que a OM funcione alinhada com os objetivos e metas de desempenho. Agora, índice 8, mudou de índice, saiu do 7 para o 8. Definição e níveis de detalhamento do processo. Definição de nível de detalhamento do processo. Para entender isso aí melhor, a gente tem que entender primeiro como os processos se organizam e se interagem.
Aí esses processos podem ser representados em diversos níveis de detalhamento. Há diversos entendimentos, nomenclaturas, mas aqui na sua bibliografia ele fala que destaca-se que são apenas níveis crescentes de detalhamento, independente da nomenclatura adotada. São apenas níveis crescentes de detalhamento. E nesse caso, é essencial que todas as OMs utilizem uma nomenclatura padronizada. Para quê? Para que isso possa facilitar o seu entendimento no âmbito naval de maneira geral. Isso vai nos levar a um outro aspecto, que também é relacionado ao índice 8, que seria os níveis de detalhamento. Há níveis de detalhamento ainda dentro do índice 8. A sua bibliografia, ela optou por adotar cinco níveis específicos de detalhamento. E aqui ela descreve um por um. Seriam eles: macroprocessos, processos, subprocessos, etapas e atividades. Lembrando que a gente acabou de classificar os três tipos de processos. Três tipos, que eram processos finalísticos, processos de apoio e processos gerenciais. Agora a gente vai classificar quanto ao nível do processo. Quanto ao nível do processo, a gente trata eles como macroprocessos, processos, subprocessos, etapas e atividades. Cada processo desse complementa o anterior. Começando com macroprocesso. São conjunto de processos para obtenção de soluções e do resultado final, né? Integradas de produtos e serviços capazes de satisfazer aquelas necessidades que são dos clientes ou dos usuários da marinha. Já o processo, ele representa o segundo nível de detalhamento. São conjunto de atividades que são interrelacionadas ou interativas que transformam insumos, aí a saber, insumos significa entradas, em produtos ou serviços, que significam saídas, que têm um valor para o grupo específico de clientes. O que vem depois é o subprocesso, que são também conjunto de atividades, mas são essas atividades necessárias e suficientes para a execução de cada processo da organização, ou seja, ele complementa os processos. E para complementar o subprocesso, vem as etapas, que são conjuntos de atividades também necessárias para a execução de cada subprocesso. E depois vem o conjunto de atividades, chamadas de etapas, que são necessárias para a execução de cada subprocesso. E por último, não é mais um conjunto de atividades, e sim um conjunto de tarefas, com início e fim identificáveis, executadas para a consecução dos objetivos das etapas, que são as atividades. Aí nessas atividades, a sua bibliografia ainda aconselha que cada processo seja numerado com um número sequencial, tendo os macroprocessos um dígito, ou seja, macroprocesso 1, 2, 3. E os processos? Aí teriam dois dígitos, que seriam 1.1, 1.2, 1.3. E os subprocessos definidos em três dígitos, que seria 1.1.1, 1.2.2, 1. 1.1.3 e assim sucessivamente até o nível da atividade. Próximo item é hierarquia de processo. Aí a gente está mudando já do índice. Aí sobre o índice 9, hierarquia dos processos. Então vamos lá. Sobre a hierarquia, já falado anteriormente, um processo complementa o outro e nada mais justo que eles tenham uma hierarquia, onde o macroprocesso está no topo e é seguido sequencialmente pelo processo, subprocesso e etapa do processo. Isso aí é o gráfico da hierarquia dos processos. Agora, estrutura dos processos. Estrutura de processo, mapeamento e detalhamento das atividades. Bom, o mapeamento do processo é nada mais, nada menos do que uma atividade que tem como objetivo identificar, e não só identificar, mas como também expor o funcionamento dos processos na organização. Aí ele vai poder ser feito de diversas maneiras, e o que chama atenção é que eles são registrados por meio de texto ou fluxograma. Mas na Marinha a gente costuma registrar mais em formato texto. Essa atividade envolve a análise do documento, entrevista com os donos do processo e a observação da atividade em si.
No vídeo anterior eu falei sobre um exemplo de macroprocesso que era efetivamente o rancho, né? A elaboração do rancho. Então, o dono do processo, aí no caso seria o cheinte, e teria todas aquelas etapas do processo, mapeamento, entrevistas e observação de todo o processo da elaboração do rancho para poder identificar, mapear, ver o estrangulamento do processo aí e tentar criar um procedimento que possa ser mais eficiente. É isso aí que ele trata sobre o mapeamento do processo, no caso. Continuando. Os modelos de processo tipicamente descrevem em uma forma gráfica ao menos as atividades ou eventos e lógica de fluxo de controle que constitui um processo de negócio. Adicionalmente, modelos de processo podem também incluir informações relativas a dados envolvidos, recursos organizacionais e também material informático e potencialmente outros artefatos como os stakeholders externos, objetivos, os riscos e os indicadores de desempenho. Aí a sua bibliografia ainda fala que a forma mais comum de registro dos processos são os fluxogramas, embora não sejam tão utilizados assim, que a gente opta mais para a parte escrita, que ele dá o exemplo das ordens internas. Entretanto, a maioria das OMs mapeia e registra na forma de texto, que eu acabei de falar, a ordem interna. Nesse caso, muitas ordens internas, e aí não sei o que estou falando, é a sua bibliografia que fala, tá? São pouco detalhadas. E por ser pouco detalhadas, elas não conseguem evitar com eficiência que o processo fique engessado. Por exemplo, ela permite que possa ser alterado e conduzido de forma diferente conforme cada situação do dia a dia. Porque o normal, natural, como a gente viu no vídeo anterior, é seguir o planejamento estratégico organizacional, não o planejamento, ou seja, a situação, seguir a situação conforme o dia a dia. Por quê? Muitos processos não são formalizados quando eles agem dessa maneira, sendo alterado ou conduzindo de forma diferente conforme cada situação do dia a dia. Por que eles não são formalizados? Porque está apagando incêndio. Então a questão de apagar incêndio faz com que ele não seja. O procedimento que dá certo não é formalizado e são conduzidos conforme a ocasião. Entendimento daquele que está executando. Então, conforme aquele que está executando, o que ele acha que é melhor, que dá certo, ele acaba fazendo e muitas vezes não é o movimento, a ação mais adequada. E isso aí pode fazer com que o dono do processo fique afastado da condução desse processo e das formas mais eficientes, o que vai impedir que essas lições, ou seja, aquilo que deu certo anteriormente, seja aprendida e melhorada para efetuar novamente, testar com que sejam aplicadas rotineiramente. Nesse caso, a OM perde a oportunidade de tirar o proveito de um dos maiores benefícios do mapeamento do processo e sua modelagem, que é o registro da melhor forma de ser executado, o que permitirá a padronização. Então, é uma questão de teste, aquilo que dá certo, qual o procedimento que dá certo. Então, se você trabalha apagando incêndio, você não vai ter um padrão eficiente que dê certo sempre. Você vai sempre apagar um incêndio. É disso que trata a tela em questão aí. Mas como é que a sua bibliografia fala isso? Bom, em outras palavras, a OM perde a oportunidade de tirar proveito de um dos maiores benefícios do mapeamento do processo e sua modelagem, que é o registro da melhor forma de ser executado e que permitirá a padronização. Dentro de uma perspectiva de melhoria contínua, processos devem ser submetidos a rotinas de análise e melhoria do processo. Continuando. A representação dos processos deve ter um nível de detalhamento adequado ao que se destina. Por exemplo, para a elaboração ou revisão do PEO, lembrando que o PEO é Planejamento Estratégico Organizacional. Para a elaboração ou revisão desse PEO,
uma representação sucinta e abrangente dos processos pode ser suficiente. Por quê? Uma representação, ela busca uma visão geral da organização. Já por outro lado, para a elaboração, por exemplo, dos PMG, pode ser necessário apresentar determinados processos de forma mais detalhada, demonstrando detalhes que necessitam de aperfeiçoamento. Então, vai depender do contexto. Dessa maneira, nota-se que no dia a dia das OMs não se percebe necessidade de altos níveis de detalhamento do processo. O mais adequado é elaborar a representação gráfica dos processos em fluxograma, com a simbologia recomendada, acrescentando a descrição mais detalhada de forma textual. Isso é muito facilitado por alguns softwares voltados para a modelagem de processos, que permite a associação de textos aos símbolos e impressões de todo o trabalho feito em arquivos de texto editado. Alguns permitem ainda que a modelagem seja transformada em páginas de internet ou intranet. E assim existem diversas opções de sistemas, muitos deles gratuitos e de fácil utilização. Ainda no índice 9, como a gente já havia dito, muitos processos das OMs são mapeados em ordem interna. Aí, nesse caso, não há, na maioria, presença de fluxogramas. Isso, na verdade, isso já é uma cultura da Marinha, já é o modo operante de como a Marinha acaba atuando. Mas ainda assim, esse mapeamento só costuma acontecer para aqueles processos mais críticos, né? Que surgiu a necessidade de um verdadeiro mapeamento, de um procedimento a ser adotado, ou seja, que precisam ser normatizados em algum momento. Aí a sua bibliografia ainda vai falar que é preciso ampliar esta prática para todos os processos da OM, ou seja, muito mais mapeamentos de todos os processos, uma cartilha do que deve ser feito, como deve ser feito em cada uma das situações. E a sua bibliografia ainda vai sugerir que toda a documentação elaborada seja de fácil acesso, como o planejamento estratégico organizacional, e que possam ser esse planejamento possa ser um anexo do próprio documento. Agora, sobre processo de mapeamento, já estamos no índice 10, seguindo a sequência. Saímos agora da estrutura de processo e fomos direto para o processo de mapeamento, que é o índice 10. Aí a sua bibliografia traz isso da seguinte maneira: cada OM pode estabelecer um processo de mapeamento. Isso vai depender do contexto e da sua necessidade. E ela ainda vai dar algumas sugestões de como esse mapeamento deve ser feito da OEM. Segundo a sua bibliografia, o primeiro passo para o mapeamento de processo é identificar qual dos cinco níveis você quer de detalhamento, qual o nível de detalhamento que vai ser executado. Aí eles poderiam ser macroprocesso, processo, subprocesso ou atividade, como a gente viu no quadro anterior. É claro que isso vai depender dos recursos disponíveis para a equipe e ainda assim vai ter que utilizar, é sugerido, né, que você utilize o maior nível de detalhamento possível. E esse detalhamento pode ser motivado por diversos fatores, que poderiam ser necessidade de identificar os reais recursos empregados no processo, a inexistência de indicadores de desempenho, o desempenho abaixo do desejado de algum setor ou até o desejo de elevar o desempenho de algum processo, que pode ter sido identificado por meio de uma autoavaliação, pela aplicação de alguma ferramenta de identificação e de priorização de problemas. Outro exemplo de necessidade de mapeamento de processo é a elaboração ou revisão do PEO. Lembrando, pela última vez, PEO
planejamento estratégico organizacional. O que nos leva ao segundo passo. Qual seria o segundo passo? Seria o ato de definir a equipe que vai fazer esse mapeamento, que deve ter definição clara do prazo e dos objetivos a serem cumpridos. O mapeamento deve contar com o apoio da alta administração e ampla participação de toda a força de trabalho, principalmente daqueles envolvidos diretamente na condução dos processos selecionados. Aí, nesse caso, o prazo estabelecido deve ser acordado com a equipe, levando em conta a quantidade de processos, sua complexidade e o nível de detalhamento do mapeamento. O método mais prático e recomendado para o mapeamento e análise documental é a entrevista aberta. Na primeira análise, toda a documentação da OM, seja ela ordem interna, regimento, regulamentos internos, relatórios de grupo de trabalho, memórias e qualquer outro documento que contém informações sobre as atividades rotineiras das OM, as entrevistas abertas são informais e não seguem um roteiro pré-estabelecido, tampouco precisam ser registrados. O entrevistador precisa apenas identificar os processos, suas etapas e características. Cadeia de comando, índice 9, correção, índice 11, cadeia de comando. O que seria essa cadeia de comando? É a cadeia de valor. A cadeia de valor é um conjunto de macroprocessos de uma organização que foram criados e mantidos para que a missão seja cumprida e que a visão de futuro possa ser buscada, guiada pela estratégia definida pelo PIL. Esse conjunto de macroprocessos é normalmente representado em uma forma gráfica que facilita a visualização e o entendimento do relacionamento entre eles, demonstrando como as atividades da organização geram valor, transformando os insumos em resultados. Aí lembrando que insumos e resultado é entrada e saída. Ainda no índice 11, a Marinha, da mesma forma que a maioria das grandes organizações, é formada por diversas organizações menores, como comissões diferentes. Entretanto, a semelhança dos processos, cada parte da organização maior deve contribuir para a missão do todo. Organizações em níveis hierárquicos superiores devem orientar suas subordinadas para que seus processos estejam alinhados. Por exemplo, o comando de distrito deve orientar e definir a atuação de suas OM subordinadas para que estas contribuam para o sucesso das atividades do distrito, que, por sua vez, contribui para o sucesso das atividades do comum opinado. Nesse caso, a sua ainda sobre o fim, fala que existem diversos modelos que podem ser utilizados para a apresentação da cadeia de valor. Nessa apostila, nesse contexto, é sugerido a representação em função da simplicidade e da facilidade do entendimento. Aí, como seria essa forma aí? Esse gráficozinho. Modelo de cadeia de valor são as gerenciais, os finalísticos de apoio, aqueles processos que a gente viu anteriormente. Agora o 12, né? Extensão de processo. Para finalizar aqui, essa unidade 2, fecha no índice 12 e vai tratar da extensão de processo. Aí, o que ela fala? Os processos ultrapassam as fronteiras funcionais da OEM. E essas fronteiras funcionais possuem a característica forte e de hierarquização e verticalização, com diversos níveis de decisão e tem limites que nem sempre são tão fáceis de identificar. Aí um exemplo da modelo como é estruturada a Marinha, onde tem comandantes, assessores, departamentos e assim até entregar ao utilitário da Marinha. Enquanto em alguns processos é fácil identificar o evento que marca seu início e fim, em outros, o início ou o fim pode estar dentro de outras organizações, ou seja, dependendo do contexto que se pretende analisar, vai vir de outros lugares. Imagina, por exemplo, uma situação em que o comando de força necessita melhorar
um processo que perpasse todas as suas OM subordinadas. Aí, nesse caso, vai ser necessário entender como cada OM executa o que lhe cabe no processo. Vai ser feito um mapeamento do processo de cada uma dessas OMs. Para quê? Para identificar a melhor forma de se executar cada parte desse processo. Depois, o processo vai ser padronizado para todas aquelas OMs e seriam formalizados conjuntos de características ou requisitos, metas e respectivos indicadores de desempenho. Nesse caso, o mais comum é identificar o evento externo à organização que provoca o início do processo, indo até a entrega ao cliente externo, para os processos finalistas. Entretanto, dependendo do problema identificado ou da característica do processo, pode ser necessário ir além dos limites identificando, por exemplo, o que provoca este evento de início e como o cliente externo utiliza o produto que recebeu. Bom, desse modo a gente acaba aqui no índice 12, a unidade de ensino 2. Nessa unidade de ensino, a gente viu a modelagem do processo, os tipos de processo e os níveis de detalhamento dos processos. Próximo vídeo, a gente vai começar a unidade 3 com a análise e controle do processo.